A meta atual do DBD tem dado o que falar, com muitos jogadores demonstrando a sua frustração contra uma perk específica. Mas por que é que nós só estamos ouvindo falar dela agora? Como exatamente a erupção se tornou uma das perks mais fortes e opressivas do Dead by Daylight? O ano era 2020, a meta de sobrevivente era de segunda chance e de killer era de regressão. E em junho desse mesmo ano, lançou a DLC do Resident Evil Parte 1, que basicamente meio que quebrou o DBD e trouxe a perk erupção. Eu até lembro de ter tentado utilizar essa vantagem, porém não valia a pena perder tempo chutando geradores enquanto a gente tinha perks ótimas de regressão totalmente passivas para fazer esse trabalho por nós. As pessoas estão dizendo que a meta atual é a mais chata da história do DBD, mas elas só esquecem que a meta de 2020 e de 2021 era praticamente a mesma coisa, só que ainda pior. O Arruinar antigo, ele regredia geradores a 200% da velocidade de regressão comum, e para removê-lo você ia precisar primeiro encontrar um totem do imortal, pois ele protegia o Arruinar, e aí só depois disso você poderia realmente procurar o Arruinar para removê-lo. Enquanto você ficaria perdendo tempo procurando totens, o Arruinar estaria sob efeito total junto com os ganchos do tormento e perks para fechar geradores. Ou seja, a pressão do assassino sobre os sobreviventes era massiva e ele só tinha que se focar em derrubar os sobreviventes e colocá-los em certos ganchos, de preferência nos brancos, e só isso. Qualquer assassino com potencial de derrubar rápido teria pressão fácil com essa build, ou seja, a meta passada ainda não tinha espaço para a perk do Nemesis, primeiro por ela não ser tão forte assim, segundo por não ter sinergia com a build com efeito passivo. Chutar gerador nessa época seria muita perda de tempo sem a ajuda do sobrecarga atual, e mesmo que o assassino quisesse utilizar o combo erupção e sobrecarga, simplesmente não ia funcionar como funciona hoje, pois elas eram bem mais fracas antes. E é aí que nós encontramos o ponto de divergência. O mesmo patch que removeu a meta de regressão passiva antiga, ele buffou perks que consistiram na meta de regressão ativa atual. O famoso e controverso patch de 6.1.0, que mudou a meta antiga e basicamente quase tudo no jogo, ele também deixou o combo de erupção e sobrecarga bem mais forte. Antes desse patch, erupção não era tão impressionante assim. Você poderia colocar armadilhas nos geradores ao chutá-los, e após derrubar um sobrevivente, esses geradores iriam explodir e perder 6% de progresso. E caso tivesse sobreviventes fazendo esses mesmos geradores que explodiram, eles ficariam incapacitados por 16 segundos com cooldown de 30 segundos. Ou seja, se você derrubar um chablauzinho, os gens que você chutou explodiriam, e se você conseguir chutar outro gerador e derrubar outro davizinho em menos de 30 segundos, você não teria o efeito da perk. Depois do buff, as coisas ficaram um pouquinho mais interessantes, pois o gerador perderia 8% de progressão após explodir, e os sobreviventes que estavam no gerador ficam incapacitados por 25 segundos. O que pode não parecer imponente por si só, mas essa perk tem a perfeita sinergia com sobrecarga, que antes era basicamente inútil contra jogadores bons, pois o killer ia chutar o gen e isso ativaria um skill check difícil pro próximo sobrevivente que tocasse no gerador. E caso o sobrevivente errasse essa skill check um pouquinho difícil, daria uma perda de 5% de progressão pro gen. Porém, após o patch 6.1.0, essa perk ganhou um novo efeito. Após o chute do killer, o gerador começaria regredindo numa velocidade de 75% e lentamente aumentava até 200% de velocidade de regressão num período de 30 segundos. E essa perk, junto com o chamado do mar também, que é um arruinar de bolso, é um combo muito forte de regressão. Depois do patch que nerfou a meta antiga, poeticamente nasceram novas perks fortes que criaram uma nova meta. E será que ela vai durar muito tempo? Eu acho que os devs parecem estar cada vez mais espertos em relação a isso, então vamos ver no que dá. Erupção emergiu como uma das melhores perks de killer atuais, da mesma forma que a Spirit emergiu como um dos melhores killers entre 2019 e 2020, como eu falo no vídeo que tá na sua tela agora. Beba sua água, coma seus vegetais e nunca deixe de ser essa pessoa maravilhosa.